Mas siga aqui ainda esperando uma carga. Ou a placa do Alaska Alex me deu. Estamos aqui, ó, dando uma revisada aqui de básica, né? Entregamos aí ainda, estamos aqui esperando uma carguinha. Olha o motorzão zerado. Eu dei uma lavada nele, mandei os caras bater uma água também no motor. Tá um pouco sujo. É isso aí, ó. Se pegar uma carguinha, nós sai doido. San Diego, Califórnia. Isso aí, estamos aqui. Acredito que esses ferros aí, ó. Acredito eu. Deve ser. É, coloca ali, daí desce aqui, pega com a máquina e carrega o caminhão. Deve que não passa por lá, né? Porque o cara me falou que vai carregar aqui no pátio mesmo. Carrega aqui, ó. Será que dá conta? Rapaz, o negócio tá feio. Você vai cair. Você vai cair. Tá feio, acabou de cair lá um monte de ferro lá, ó, que eles estão trazendo. Você tá maluco, né? Aí, até agora, depois de 3 horas trabalhando aí, ó, conseguiram colocar 4. Ô, homem reclamão! Ó, ainda bem que aqueles lá, eu acho que sai, pô, pela outra, aqueles lá, ó. Eles é mais pequeno, deixa eu ver. Não, sai não, vai tirar por aí também, ó. Dia inteiro aqui hoje, cara, dia inteiro, dia inteiro, dia inteiro. Por fim, acabaram de carregar o cidadão. O cara não jogou um strap. Eu não sei o que os caras pensam, mano. Se fosse comigo nessa carga aí, ó, já tava acabado de amarrar também. Não. O cara tava dentro do caminhão, sentado, não começou a amarrar, já terminou de carregar. Ah, bicho, agora eu tenho que esperar, porque não dá pra mexer com esse caminhão aí que essa carga cai, né? Tem que esperar esse cara mais aí 40 minutos pra amarrar, uma hora pra amarrar essa carga pra mim poder entrar. É sacanagem, viu? É o Gilba deixando apressurado. Aí, ó, ele já vai sair. Eu já virei ali, eu vou entrar de ré. Só que tem uma. Eu bebi água suja hoje? Amanhã ele é que vai beber água suja. Ele vai beber água suja amanhã. Que o Gilmar deixando amanhã cedo, amanhã eu bebo água limpa. Ele bebeu água limpa hoje, né? Beleza. Amanhã você vai beber água suja, meu amigo. Vou carregar agora, né? Vamos ver. Vamos ver. Vamos ver. Agora são meio-dia. Meio-dia. Meu primeiro pallet aí, ó. Agora é minha vez. O cara já tirou os números. Os nomes que tava lá em cima, já tirou tudo. Você tá doido, é muito vai e volta ali pra conseguir virar ali dentro, olha só. Você tá maluco.
Agora vem. Você é doido. Ah, mesmo estilo do outro cara, tá vendo? Vai dançando ali, ó. Até o negócio começa a sair pra fora, aí joga lá, vem com a máquina aqui, pega, volta lá. Você é doido, rapaz. Aqui já tem um. Hoje é meu dia. O cara já fez o serviço dele, já vai vazar. Já arrancou, o sign lá em cima. Aquele ali é o dono. Camisa preta ali, de bermuda. Ele pagou o cara pra vir arrancar o sign. Tem que entregar amanhã, né? Imagina a correria deles. Aí eu vou levar aqueles ali também. Você tá doido. Aqueles dois lá, ó. Vai em cima desses aqui. Depois o resto. Tá de boa. Você tá doido, velho. Já tentaram tudo pra barrar isso aqui, ó. Não consegue. Olha isso. Então agora vai ser esse, aquele, esse amarelo, esse e duas paletes ali, ó. Aí essa que tá aqui no chão, mais pequena, ele tinha colocado lá, eu pedi pra ele trocar, colocar essa grande lá na frente. Trenzinho ruim de carregar, viu? Por fim, carregaram. Já amarrei. Tá vendo? Quatro strap. Quatro, não, esse aqui tem, é quatro. Dois atrás e mais um ali. E é isso aí, ó. Agora sim tá carregado. Ó, 80 aí, ó. Dá uma, pega a visão disso aqui. Olha isso. Rapaz do céu. Olha isso. Agora a gente vai andar mais ou menos aí 230 milhas, vamos rasgar no meio dessa serra e vamos sair lá em Denver, no Colorado. Vou mostrar para vocês algumas imagens aí no meio dessa serra, aí no meio dessa montanha. A gente vai rasgar no coração da serra, no coração da montanha aí, ó. Essa é a rota 70 saindo lá no Colorado, lá já não tem mais montanha. Só essa barrigada no meio aí, a gente vai cruzar, beleza? Vou mostrar pra vocês. Então vamos lá. Aqui é a entrada. Acredita ou não, mas lá no meio é verdinho. Bom, se não tiver nevando, né? Deve estar verde no meio. No meio dessas montanhas, lá pra dentro, né? Daqui umas duas horas, uma hora e meia de estrada, mais ou menos, subindo aí. Na verdade dá 4 horas e 20 minutos pra cruzar tudo isso. Tem rio, tem túnel, tem várias coisas aí pra dentro, beleza? Nós estamos só no começo, só esquentando os motores pra começar a subir a Serra do Colorado, direção a Denver, beleza? Olha o pessoal aí trabalhando aí no roof, ó. Trabalhando aí, ó. Ficando telhado aí. É bonito, né, rapaz? É, meus amigos, vamos entrando,
entrando, vamos entrando na montanha do Colorado. Umas belas imagens para vocês. Compartilhe, comenta. Manda esse vídeo para um amigo, pro grupo da sua cidade, pro grupo da família. Olha isso aí, meu amigo. Olha essa imagem aí. Até parece que foi pintado aí, ó. Isso é só o começo, viu, gente? Aqui tem um rio que começa a correr aqui. Esse rio, ele vai acompanhar nós aí bastante aí pra dentro, viu? Bastante tempo aí, nós vamos ver esse rio. Isso é só o começo, pessoal. Só o começo. Tem muita coisa aí pela frente, beleza? Aqui na montanha, ó. Não sei se dá pra ver ali, ó. Tem um negócio ali que corre lá de cima, tá vendo? Um cabo de aço desce aqui pra baixo e volta. Vem lá de cima. O rio tá aí, ó. O rio Jaru vai tá aí. Se eu consigo pegar aquele negócio. Ali, ó. Tá vendo aí? Esse trem brilhando aí, ó. Tem umas casinhas de trem aí que o pessoal desce lá de cima aí, ó. Vem aqui, ó. Gandola. Tal de gandola. É isso aí. Ó, o trem vai passando aí, ó. Carregando petróleo, né? Eu acredito eu. Che grande, hein? Che grande. Olha ele aí. Rapaz, não acabou ainda, não? Ô, louco. Aí, ó. Some de vista, mano. Rapaz, rapaz, aí a ponta dele aí, ó. Meu amigo, a coisa parece que vai se terminar ali no pé da montanha, mas é, realmente a gente tem 150 milhas ainda de montanha, sobe e desce aí pra frente, viu? Olha isso, olha o paredão, olha o paredão, olha o paredão. Rapaz. E olha, eu confesso pra vocês que ainda falta 2 horas de estrada pra gente sair dessas montanhas, viu? 2 horas. Então tem muita coisa, muita coisa. Beleza? A gente entrou lá, faltava 4 horas e meia, né? 4 horas e meia, 4 horas e 31 minutos, parece. Agora falta 2 horas e 18 minutos pra terminar tudo isso que vocês estão vendo aí. Beleza? Chega! No topo da montanha. Viu como mudou tudo, né, rapaz? Lá em cima tá um pouquinho branco. Deu umas nevadas por aí agora esses dias. Os caras estão bem pesados aí, ó. Olha lá, ó. Bem branco lá em cima, lá já. Nevou, nevou agora esses dias atrás aí. Pesado, pesado. Não pensa passar por aqui não, viu, pessoal? Que hora que... Aqui a gente vai subir, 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 subir. Na hora que começar a descer também, eu vou te falar pra você, viu? Hora que começar a descer, meu amigo, haja freio, viu? Haja freio, motor! Haja freio aí, ó. Branquinho, lá. Tá vendo? Neves. Como o sol pega do lado de cá, ó, aí não fica neve, né? Descongela mais rápido. Ali, ó. Vamos ver se dá pra ver ali. Pelo da água aí. Uma nevada aí, ó. Olha aí. Acredito eu que esses riscos aí nas montanhas descendo é onde é que o pessoal esquia na época do gelo, que assim fica tudo branco, né? Aí eles descem de, esquiando lá de cima, com aquele pedaço de pau lá escorregando lá na tábua, lá de cima pra baixo. Eu acredito que é pra isso. Por isso que fica essas marcas aí nas montanhas. E é desse jeito. Uma tábua. Tá doido, Teixeira. Acabou a montanha. Acabou. Lá embaixo, lá naquelas nuvens lá, ó. Lá é Denver. Tudo enfumaçado, né? Lá o downtown. Daqui pra lá agora já não tem mais, né? Montanha na 70. Pra quem vai aqui pra Kansas City, pra quem vai pra Indiana, Indianápolis, né? Vai Kentucky, pra ir afora aí. Acabou as montanhas. Aqui, ó. O pé dele é aí, ó. Começa aí. Olha lá, o Denver.
Denver no Colorado, lá embaixo. Olha os homens lá em cima. Olha os homens lá em cima, e parou alguém ali. Últimas milhas, acabou tudo, agora é só cidade. O dia vem amanhecendo. Eles já abriram aqui, ó. Tinha um caminhão aqui, eles tiraram uma caminhonete. Ainda bem que eu tenho que vir de ré aqui, pelo que eu tô vendo, não tem espaço pra virar aí, ó. Se entrar de frente, tem que voltar de ré, então é de ré mesmo que o pessoal entra. Ainda bem que eu dormi certinho ali, cara. E deixei uma vaga aqui, ó, eles passaram aqui, ó. Um caminhãozinho toco, certinho ali do lado, ó. E levou lá pro fundo, lá pro outro lado, lá, deixou na rua, lá beirando na rua. Caí só entrar de ré agora. Ele tá doido. Mas não pega tudo nunca. Se pegar tudo, você vai derrubar isso aí. Vai, rapaz. O cara pegou tudo. Olha isso. Você é louco, pegou tudo. Eu nunca imaginava que pegava. Eu pensava que caía. Resumindo, 10 minutos pra carregar, descarregar e um dia pra carregar. O que esses cabos querem fazer aí? Ó, aí. Entendi. Viu? 10 minutinhos para descarregar. É isso aí. O cara tá conferindo aí.